Joe Biden assina projeto de Mudança Climática no Saudi. Ok. presidente Estados Unidos da América, Husekella Carolina do Sul, e a terça semana, né, Casa Branca, assina o projeto de lei botida com a mudança climática no preço medicamento. Rafoe Nassina, projeto refere e a Templo Eurocraic, safe estado, Estados Unidos da América, safe file banheiro residência e Wilmington, Delaware. a Porta-voz Portavoz Tetan, Biden, acompanha companhia sua primeira dama, Jill Biden, também teste positivo para Covid-19. Karen Jean-Pierre, secretária -imprensa de imprensa Casa Branca Informa, tira a orientação Centro Controlo Prevenção Moras Presidente tem que usar máscara balonçando-lo, um banheira basic e tamba considera basic ko' primeira dama.